got a pill, now she call it super life. Yeah. Out on Sports and Fitness Festival right here in São Paulo. What's up, everybody? So we're here at the dinner at Arnold's party. And we are up here. Champion! This guy is the man. Thank you. Watch out for him. Very, very dangerous man. Thank you, my friend. Not to call you. I'm happy for you. Thank you so much. Salve, rapaziada! Pra você que tá aí na feira do Arnold Classic, tô passando aqui rapidinho pra avisar que daqui a pouco eu tô chegando aí, tá bom? Vou chegar aí por volta de 15 pra 1 e vou ficar no stand da Darkness até 1h30, tá? Depois da 1h30, às 3h30 eu estarei no stand da Meet pro grande lançamento da minha linha de roupa juntamente com a Meet. Então espero todos vocês lá. E depois das 3h30 até o final da feira, stand da Darkness pesado com vários brindes. Quero encontrar todos vocês pra gente trocar ideia, bater foto e agradecer a todos vocês por aquela energia de ontem. Quero retribuir aquela energia de ontem aí pra vocês. Hoje atender todo mundo, vamos ficar lá até o fim da feira. Se for preciso, a gente vai pra fora da feira no final. Mas eu quero atender cada um de vocês que esteve lá presente comigo ontem e vai estar lá hoje, tá bom? Então, galera, até daqui a pouquinho, tamo junto, valeu! Faz pelo jeito, parece que não tem muitas pessoas. Yeah, they look to hate. Mad because I'm probably getting paid. Do a feed to spend that money on some bait. And I need deals. Promise I'm better giving them real. When these singles start dropping, I'm giving you every feel. Your wounds will be getting healed. Some music giving you chills. And every rap motherfucker getting killed. No bullshit. Pulling every angle and sucking this little bullpen.